Olá pessoal, professor Tomás Aquino aqui com vocês nas nossas aulas de geografia. O tema é esse mesmo, né? Tecnologia, produtividade e empregabilidade. Vamos lá, prosseguindo. Pessoal, olha só alguns conceitos básicos que a gente tem que entender, né? Urbanização, desemprego estrutural e desindustrialização, certo? Primeiro, uma coisa que a gente tem que entender é o que seria o desemprego. Trouxe alguns conceitos para a gente entender aí, porque às vezes a gente sabe, entende, ah, não estou desempregado, estou parado, aquela coisa toda, mas se pedir uma definição, às vezes a gente fica ali e não sabe, né? E aí a gente traz um conceitozinho para a gente entender e saber, pelo menos, dar uma resposta quando alguém perguntar para a gente o que seria o desemprego. Olha só, condição ou situação das pessoas incluídas na faixa de idade ativas, em geral, entre 14 a 65 anos, ou seja, aquelas pessoas, né, que estariam ali prontas, aptas para exercer algum tipo de trabalho, algum tipo de função, que estejam por determinado prazo sem trabalho em qualquer tipo de atividade econômica, remunerada ou não. Ou seja, a pessoa que está sem um tipo de ocupação dentro daquela faixa etária de idade, né, que qualquer... qual o tipo de atividade econômica? Seja ela na atividade primária, secundária ou terciária, que ela está parada, né? Sendo remunerada ou não, recebendo um salário ou não, beleza? Então, esse é o conceito que a gente tem de desemprego. Dentro do conceito de desemprego, a gente tem vários outros, mas a gente vai se prender a esses dois conceitos aqui: o desemprego conjuntural e o desemprego estrutural. Não é isso, meu caro Rubens? Vamos estar ali só concentrados, se ligando ali na aula, cada vez mais aumentando o conhecimento dele, principalmente da área de português, matemática, geografia, história também, né? Mas, vamos lá. Desemprego conjuntural. Voltando ao nosso tema aqui. É o desemprego causado por uma crise econômica. Geralmente, uma crise econômica, ela vai promover a dispensa, né, da força de trabalho, da mão de obra, né, produtiva. E causando, logicamente, o desemprego. E aí eu trouxe uma imagem aqui para representar uma situação dessa que ocorreu no mundo, que é muito falado, muito comentado, que é a crise mundial de 1929. Então, em 1929, o setor industrial, o setor produtivo, ele vai sofrer uma crise com a quebra da Bolsa de Valores, também com produção industrial. A produção industrial, ela vai travar, ela vai parar. O que vai acontecer? A gente já comentou e vale a pena a gente citar isso aí novamente. Em 1929, logo após a Primeira Guerra Mundial, as empresas europeias, as indústrias europeias, elas estavam praticamente arrasadas, quebradas, fragilizadas, sem produzir, né? E a principal potência econômica do mundo vai ser justamente os Estados Unidos, correto? A Europa estava acabada, destruída por conta da Primeira Guerra Mundial. Mas os Estados Unidos da América, ele começa a desenvolver os seus produtos industrializados e vender para todo mundo. Só que nesse período, as indústrias europeias também começam a se recuperar, começam a produzir os seus próprios produtos e aí não compram mais produtos dos Estados Unidos. Isso aí vai travar a indústria norte-americana. Por quê? Porque ela vai continuar produzindo produtos sem ter mercado consumidor, sem ter pessoas para comprar. Vai chegar um momento que você vai ter uma quantidade de produtos que não vai conseguir vender mais, porque não tem pessoas para comprar. Isso aí vai causar um efeito dominó. Se você não tem mais necessidade de continuar produzindo produtos, você vai gerar um desemprego. E gerando um desemprego no setor industrial vai afetar vários outros tipos de desemprego. Aí o cara que vai ficar desempregado, ele vai deixar de comprar, ele vai comprar menos na padaria, no mercado. O cara da padaria, do mercado, ele vai deixar de comprar trigo, vai deixar de comprar produtos para o mercado dele. Isso aí vai causar uma série de problemas. Isso aí é um desemprego conjuntural, promovido por uma crise e vai afetar toda uma estrutura, tanto em um determinado país ou então no mundo todo. Né? Então foi isso que aconteceu em 1929, né? Com essa crise de 1929, é a melhor forma que a gente tem aí para exemplificar para vocês aí a respeito desse desemprego conjuntural. Há vários e vários tempos aí, o mundo vem passando por vários e vários outros tipos de crise, ok? O desemprego estrutural é aquele gerado, promovido e proporcionado pelo aprimoramento, melhoria tecnológica, onde postos de trabalhos são substituídos
trabalhadores são substituídos por máquinas, por equipamentos que vão realizar um trabalho com mais qualidade, mais eficiência e tudo mais. Então, é isso aí, vai promover o chamado desemprego estrutural. É o que a gente tem aqui, né? Desemprego estrutural é quando a vaga de um possível trabalhador é substituído por uma máquina, assim desqualificando um possível candidato à vaga. Beleza? Deu para pegar a ideia? Vamos prosseguir. E aí a gente tem uma situação para a gente observar, né, daqueles dois conceitos que ficaram faltando ali, de urbanização e desindustrialização da região do ABC Paulista, né? A região do ABC Paulista é uma região metropolitana que envolve não só a região, esses três estados aí, né? Santo André, São Bernardo do Campo e São Caetano, né? São Caetano do Sul. Mas também outros, né? Outros municípios aí que vão fazer parte aí dessa região metropolitana aí do estado de São Paulo, como Mauá, Diadema, Ribeirão Pires, né? Rio Grande da Serra e assim por diante, né? E Santo André também. Então nós temos aí várias outras localidades da região. Essa região aí praticamente foi, digamos assim, o berço da industrialização no Brasil. Lá naquele período que a gente cita de Juscelino Kubitschek, que foi aquele presidente que tinha aquele plano de metas de desenvolver o Brasil 50 anos em 5. Então ele vai proporcionar, atrair fatores locacionais que vão atrair empresas, principalmente do setor automobilístico, para essa região do ABC Paulista. Promovendo o quê? Uma urbanização, um crescimento ali de várias outras empresas, de serviços, né? A população rural vai passar a ser agora, compor a população urbana e tudo mais, né? Então, a primeiro momento vai ocorrer esse processo de urbanização. Tempos depois, vai ocorrer o processo de desindustrialização dessa região. Ou seja, indústrias, né, empresas, principalmente no setor automobilístico, vão sair dessa região, a região vai se tornar uma região desindustrializada, ou seja, essas indústrias vão sair daí, vão para o interior do próprio estado de São Paulo e também para outras regiões do país, como Rio Grande do Sul, como aqui no Nordeste e tudo mais, causando esse processo de desindustrialização. Vamos observar isso direitinho. Primeiro os conceitos. Urbanização é o crescimento da cidade, tanto em população quanto em extensão territorial. Não é isso, Rubens? O processo de urbanização no Brasil teve início no século XX a partir do processo de industrialização. O processo de urbanização no Brasil teve início no século XX a partir do processo de industrialização. Aquilo que eu citei para vocês, na década de 1950, por ali, no governo de Juscelino Kubitschek, onde ele vai promover aquele plano de desenvolvimento dele, né? Plano de metas, 50 anos em si. Região, em que região foi isso aí? Região do ABC Paulista, né? Região de indústria automobilística, justamente aqui. Que existia o quê? Uma farta oferta de emprego, que vai promover uma farta oferta de empregos industrializados, de início não tão especializado. Isso aí, esse setor vai se desenvolver e logo no início dessa região, né, a mão de obra exigida para trabalhar na indústria, ela não tinha uma tecnologia tão desenvolvida, tão aprimorada, tão apurada como nos dias atuais. Então, a mão de obra para a absorção desse mercado consumidor, desse mercado de produção, não exigia uma qualificação tão grande do trabalhador, beleza? Mas isso vai mudar. E aí a gente vê um processo de desindustrialização, só para a gente entender aqui. Desindustrialização é um processo de mudança social e econômica causada pela eliminação ou redução da capacidade industrial ou atividade em país ou região. No caso, a gente vai falar da região do ABC Paulista, né? Especialmente a indústria pesada ou indústria de transformação. É um termo oposto. O termo desindustrialização é o termo oposto à industrialização. Então, beleza, deu para a gente pegar esse conceito e a gente vai ver esse conceito agora na prática. Ok, pessoal? Bom, desemprego estrutural na região do ABC Paulista. Olha só, aqui nós temos uma linha de montagem demonstrando justamente esse processo, o processo que eu citei para vocês. Inicialmente, aí na região do ABC Paulista, a mão de obra do trabalhador ela não exigia tanta qualificação, certo? Era uma mão de obra simples,
trabalhador aprendia ali meio que na hora, tal, já dava o trabalho, continuou trabalhando, beleza, tranquilo. Mas com o passar do tempo, né, nos anos 90 por ali, começa um processo de desenvolvimento tecnológico, o aprimoramento da linha de produção, e aí aquela mão de obra que não tinha tanta qualificação vai passar a ser exigida dessa mão de obra uma certa qualificação. Essa certa qualificação vai promover o chamado desemprego estrutural, ou seja, aquele promovido pela substituição do trabalhador por uma máquina. Ok? Vamos dar uma olhadinha nisso aí direito. O desemprego estrutural na região do ABC Paulista, ele começa, né, uma urbanização e desindustrialização recente. Tanto a urbanização, o crescimento urbano promovido ali pela indústria foi recente, como também a desindustrialização ali também, a gente pode considerar que seja recente. A urbanização ali foi nos anos 70, correto? Crescimento. Promovido, o berço foi nos anos 50, mas o processo de crescimento nos anos 70. A partir dos anos de 1990, a tecnologia industrial se desenvolve ali, substituindo trabalhadores por máquinas. Foi aquilo que a gente citou, que a gente comentou. Extinguindo, acabando com muitos postos de trabalho ali naquela região, né? Criando uma massa de desempregados que não voltaria a trabalhar nesse setor, no setor da indústria, ok? Pois os empregos já não existiam mais ali naquela localidade. Transferência das fábricas para outras localidades do país, foi aquilo que a gente citou. As fábricas que estavam ali naquela localidade, elas vão procurar, as indústrias vão procurar centros que vão oferecer uma melhor qualificação, qualidade tecnológica para poder executar aquelas fábricas. Próximos ali a postos, locais, localidades que vão ajudar ali na qualificação da mão de obra para as pessoas poderem operar esses equipamentos agora, esses novos equipamentos agora que vão substituir a mão de obra do trabalhador, beleza? Então, olha só, pessoas passam a trabalhar em outros setores ali na região, começam a trabalhar em outros setores ou mesmo migrar para outras regiões. Umas acompanham essas empresas, mas outras vão para outros setores de produção para poder conseguir aí o seu novo emprego, desenvolver esse emprego, aquela coisa. Um exemplo que a gente cita aí dessa região é São Bernardo do Campo, que tem altos índices de violência, falta de estrutura urbana para atender toda a demanda da população e uma concentração de renda cada vez mais acirrada, né, mais brigada ali. Então, são esses problemas aí do processo de desindustrialização que vai promover esses problemas aí, que são problemas tipicamente de cidades grandes, né, que não conseguem absorver toda a mão de obra aí por conta desse processo, ok? Tudo esse processo aí vai ser agravado com novas legislações trabalhistas ali na localidade, crises econômicas e políticas, né, políticas menos progressistas e sociais vão agravando cada vez mais o problema. Ou seja, vários causas aí vão fazer com que essas empresas cada vez mais fujam dessa localidade. Ok, pessoal? Eu acredito que a gente fica por aqui. Vamos ver? Não. Acho que ainda tem mais um slide aqui para passar para vocês, que aí é justamente sobre a taxa de desemprego dos anos de 2012 a 2017. Observe-se direitinho. Nós temos aqui, algumas informações e eu quero que vocês observem esse daqui da taxa de desemprego no ano 2013, né? Observe-se que no ano 2013, a taxa, isso aqui não é só do desemprego tanto conjuntural quanto estrutural, não, é o desemprego de uma forma geral, beleza? Essas informações aqui. Então, de 2013, a gente observa-se o seguinte, olha, a taxa de desemprego de janeiro até dezembro, a taxa de desemprego no ano 2013, ela ficou entre 8 pontos percentuais. Olha só, a quantidade de desempregados no Brasil era de 8 pontos percentuais. Nessa média, né, menos de 8 pontos percentuais. E as taxas de desempregos aqui em 2017, elas vão ultrapassar de janeiro até setembro. Elas vão ultrapassar os 12 pontos percentuais. Observe-se direitinho que dados, informações de 4 anos, elas aumentam praticamente 4 pontos percentuais. Olha só, janeiro nós estamos ultrapassando, fevereiro também, março também, abril. Em março e abril são as maiores taxas, quase chegando a 14 pontos percentuais, chegando a ultrapassar os 13 pontos percentuais.
e aí ela tem uma queda, e ali a gente não tem informações dela, mas você observe aí como foi o crescimento, né, a taxa de crescimento do desemprego de uma forma geral. Isso aí envolve tantos os dois desempregos que eu estou falando para vocês. Beleza, pessoal? Eu acredito que a gente fica por aqui. Eu acho que deu para a gente entender um pouquinho a respeito desses conceitos, né? O desemprego conjuntural, estrutural, a urbanização e a desindustrialização, tendo como base, tendo como exemplo justamente a região do ABC Paulista, ok? Fica esse pensamento para a gente, que Emmanuel Kant, podemos julgar o coração de um homem pela forma como ele trata os animais. Nossos referenciais, um forte abraço a todos vocês, fiquem todos com Deus e até a nossa próxima aula.